Fala galera, quem fala é o Fiverr e eu vou ensinar vocês a como passar os sons do CSGO para o CS Source. Bom, vocês vão vir aqui no Google, estar vindo aqui nesses dois links que eu deixei na descrição, ok? Vocês vão baixar os sons, .rar, vocês vão precisar do WinRAR. Eu acho que eu vou deixar o link na descrição aí também. E também vão precisar do GCFscape, ok? Que é onde iremos extrair esse arquivo, VPK, ok? Bom, na área de trabalho, vamos supor que vocês já baixaram. Eu não vou baixar porque eu já tenho. Vocês vão aqui no GCFscape. Então, vocês vão vir aqui em File, Open. E vocês vão vir aqui no CSGO Sounds.vpk. Vocês têm que extrair daquele arquivo em RAM. Vão clicar em abrir. Ele já vai extrair aí, é um processo bem rápido. Vocês vão clicar aqui com o botão direito, cliquem em Extract, na pasta Sound. Escolham a área de trabalho. É bem rapidinho, não demora não. Carrega e vai vir essa pasta Sound, cara, que é essa mesma pasta aqui, obviamente. Vocês vão clicar em recortar. Vão vir aqui. Vocês vão criar uma pasta chamada My Custom Stuff, bem aqui no diretório do seu CS Source, dentro da pasta CS Strike, dentro da pasta Custom, My Custom Stuff. Enter. É bem aqui, ó. A minha se encontra bem aqui no disco C. Não sei onde vai estar onde vocês aí, onde vocês instalaram a Steam, mas tudo bem. Aí vocês vêm aqui em Custom e criem a Custom Stuff. Entrem nela e cliquem em colar. Pronto, fazendo isso já está instalado os seus sons, ok? Eu não vou gravar porque dá muito lag, o notebook é muito fraco. É perigoso esse vídeo, já está travando. Enfim galera, é só isso. Obrigado a quem assistiu até aqui. Vou estar deixando os links aí na descrição. Valeu, falou e fui!